Um abracinho aí para os meus amigos do Bloco Fla Folia, a diretoria 100% aí do Bloco Fla Folia, né? O meu bloco aí, tá ok? E no decorrer aí, vamos ver como é que a gente faz. Fazer a divulgação do Bloco Fla Folia para o pessoal aqui de Boa Vista, para saber os projetos do bloco, o que o bloco faz, entendeu? As ações sociais e os eventos, né? Estamos numa época de pandemia, mas vamos ver alguns eventos aí, umas lives, algo do tipo, né, que o bloco vai fazer no decorrer de 2021, que já vem fazendo nesse decorrer desses 5 anos, tá ok? Vamos ver aí, conversar com o pessoal da diretoria do bloco e informar para vocês. E um abraço também para minha torcida maravilhosa, que é a torcida Jovem Flamengo, 29º pelotão, tá bom? A todos aí um forte abraço aí desse seu parceiro e amigo Nil aí, e vamos para cima dos porcos, quinta-feira, e o demais, vamos ver o que que dá, né, pessoal? E se der vantagem agora pra gente, agora, que eu não acredito muito, né, mas vamos ver o que que acontece no jogo de quinta-feira. Valeu, valeu pessoal, vamos lá, assiste o vídeo lá, dê seu like e vamos pra bronca. Isso aqui é Flamengo, porra. Quem achou que o Flamengo estava firme na luta pelo título, tá desenganado. Eu sou Flamengo de coração e sinceramente não creio que nós vamos ser campeão do Brasileirão. Aí vai ficar um monte de besta falando, mas não sei o que, você não acredita igual em 2009. Controvérsias. Por quê? O time tá... Esse jogo de segunda-feira, hoje que dia é? 20. Hoje é 20, então o jogo de segunda-feira. O jogo de segunda-feira não me agradou. Né? Gabigol fez toda a questão de jogar, o titular, só vive impedido. Entendeu? O que acontece? O pobre do neguinho lá, do pequeno lá que tem a mesma altura que eu tenho, mais ou menos, 1,80 m. Michael entrou, os caras não tocam a bola pro pequeno. Como é que querem ver esse homem jogar se toca a bola pra ele? Mas vamos ao que importa. Jogo contra os porcos, quinta-feira às 16 horas. 16 horas? Não, né? Às 6 horas da tarde. Né? A falta que você vai fazer aí, ainda confirmou, ainda por trás das câmeras, confirmou meu erro. Edita, depois edita. O que acontece? Vamos jogar então contra os palmeirenses. Parabéns ao Palmeiras que está na final do Brasileirão. Só assim vão saber jogar, né? Porque é uma final e talvez descobrir o que é ganhar uma Libertadores. Tem uma Libertadores o Palmeiras? Tem? Não? Pesquise no Google que vocês vão saber se tem ou não. Eu não me interesso muito pro time dos outros, mas eu tenho que informá-los que jogaremos contra o Palmeiras. Se formos jogar do mesmo jeito que jogamos contra o Goiás, nós não passaremos pelo Palmeiras não, porque o jogo é em Brasília, apesar que não tem torcida, mas Brasília, dificilmente o Flamengo perder em Brasília, né? Não me recordo ter perdido um jogo lá, mas o time do jeito que está jogando, não creio que não passe do empate. Se empatar pelo menos é uma vantagem. Jogo de quarta, São Paulo e Internacional. Esse é o jogo chave. Por quê? Porque se o Inter e o São Paulo empatam, o que acontece? Nada. Porque se o Flamengo não fizer o que é devido, ganhar do Palmeiras na quinta, não vai adiantar pimba de nada. Então, pessoal, fica a dica agora, um cidadão que dia de sábado chega 2 horas da manhã, né, neste dito caminho, aqui lá mais na frente fica o Lago Azul. Ele chega 2 horas da manhã e só sai 6 horas da manhã daí. Um som do caralho. E ó que eu moro, a gente tá residindo aqui a mais ou menos uns 300 metros do Lago Azul. Né? No próximo vídeo ver se a gente vai colocar algumas imagens lá, como é que fica o lago a partir de segunda-feira, porque o pessoal curte o final de semana e na segunda o povo gosta de deixar um pouquinho de lata, um pouquinho de lixo, né? Vamos até agradecer o rapaz que hoje, né, na quarta-feira, hoje dia 20, dia de São Sebastião, se não me engano ele era um taxista, lotação, eu ia passando, que eu ia fazer um serviçozinho ali sem nota, né? E ele estava catando os lixos que estavam na beira do lago, né? Esse rapaz, agradecer a ele aí por ter dado uma força aí na limpeza do lago aí, que a gente sabe que não é difícil, não é só você
usufruir, tem que também operar e limpar, porque senão este lago que nós temos aqui vai ficar igual um curupira, igual um banho da polar. Daqui mais uns tempos vocês vão estar cheios de piranha ali dentro, porque se vocês ficam jogando resto de comida, e vocês vão ser devorados, e ninguém vai querer vir tomar banho aqui. E vai ficar para quem reside aqui no local. Para quem vai para Boa Vista, curte lá o final de semana nas conveniências, nem liga, né? Mas para quem mora, reside aqui, fica um pouquinho chato. Signo! Nós vamos começar a falar dos signos aqui, de repente, no canal. E hoje o signo que nós vamos falar para você é o signo de Touro. Pelo que o regente, eu não sei, a lua está a favor dele também, mas provavelmente a carne está cara. Então cuidado, você que é de Touro, a carne está muito cara e você vai estar protegido com certeza. No final de semana, só salsicha e calabresa. Valeu pessoal, até o próximo vídeo. Voltando a falar que eu esqueci, né, do rapaz do paredão, que curte esta música aqui. É a noite toda, papai. Das 2 da manhã até as 6 horas da manhã. Meu patrão, se você curte esta música na altura que você tá fazendo aí todo sábado, ô meu patrão, sacanagem, hein? Se isso te excita, que eu não sei, porque deve excitar pra porra, porque essa música é 4 horas mesmo, só essa música tocando. Olha como é que. Olha o som da música. Não do caralho. Ninguém é obrigado a ouvir esse seu som a noite toda também, tá? Chega bacana aí, 2 horas da manhã, o lago é público, sonzinho bacana pra você curtir junto com as suas gatinhas aí, com a sua gata e tal, não sei, né? Com a sua opção sexual também, não me interessa. Mas é o seguinte, ninguém é obrigado a ouvir o que você quer curtir, tá bom? Não é porque nós moramos num ambiente, né, numa região de área rural, tá ok? A gente é obrigado a ficar à mercê da poluição sonora que você tá fazendo pra gente, tá bom? E tem um conhecido nosso que é quase 2,5 km de distância aqui do lago aqui. E ele escuta o seu som lá na casa dele. Um dia desse ele perguntou se eu tava fazendo piseira aqui. Eu falei, não papai, tem um cidadão que faz aí a bagaceira e é só desse ritmo aí, ó. Eita caceta, isso deve explodir, deve dar um... maldito.